Uni, seguindo a sua tradição de debater o projeto de país, discutir o futuro do Brasil pelos próximos 10 anos. Dívida com o setor da educação no nosso país. Já tendo início aqui, com muita alegria, com muito esforço da nossa turma, está se iniciando a caravana da Uni Brasil mais 10. Estamos aqui na UNB, na cidade de Brasília. Universidade que estudou o Honestino Guimarães, nosso presidente desaparecido pela ditadura. E não tinha a forma melhor de começar essa jornada do que homenageando esse nosso presidente, homenageando a nossa história. E a Uni está aí, com muita disposição para iniciar mais essa jornada que vai percorrer o Brasil. A Caravana da Uni é um evento muito importante para o movimento estudantil brasileiro, né? E saber recebê-la no Estado é uma alegria muito grande e também uma responsabilidade enorme. Nós temos um país de dimensões continentais, né? E a Uni conseguir chegar nesses locais é muito importante, inclusive, para dar uma reoxigenada na entidade. Nos coloca em unidade, que de norte a sul a gente consegue falar a mesma língua num país tão diverso. Que a Uni, ela não é uma só, né? Ela congrega muitas matizes, né? Muitas cores, e como é que ela constrói isso tudo com muita fidelidade. Mostrar que a gente está vivo, que o movimento estudantil está vivo sim, que a gente está na luta, que a gente está pautando os temas irrelevantes da nossa sociedade, que a gente está lutando por melhorias na educação. Construir uma universidade para a sociedade, porque nós somos um investimento da sociedade. Nós que estamos aqui para nos formar e servir a sociedade como um todo. A gente quer uma estruturação na universidade, a gente quer melhorias, a gente quer tudo, mas a gente não quer se disponibilizar a lutar. Como a gente quer um desenvolvimento na universidade se a gente não quer ir lutar? A gente só está esperando pelos outros, se é a gente que tem que fazer. Passar pelo Brasil todo, com a Uni no dia a dia, do lado do estudante, mostra a importância de estar cada vez mais pensando em formas de dialogar com a juventude brasileira, dialogar com os estudantes brasileiros. E ela precisa estar em contato com as universidades, que nós somos a base. Ela precisa estar em contato com as entidades de base, com os centros acadêmicos, com o DCE, porque somos nós que vamos levar para a Uni o que as universidades precisam ser mudadas e qual o projeto de educação que a gente tem para o país. E durante toda a mobilização para essa caravana, a gente sente que a principal motivação dos estudantes, dos universitários hoje, é saber como se encaixa no desenvolvimento do Brasil. E é essa grande bandeira que a Uni hoje está trazendo para o ambiente das universidades, perguntando qual o papel da educação e dos estudantes nesse momento tão especial que o Brasil está passando. Todo mundo fala muito do jovem, o jovem não quer saber de nada, o jovem não sei o quê, o jovem não sei o que lá. Eu acho que vocês, Uni, estão dando ao jovem brasileiro, tá aqui, ó, essa é a bandeira. Vamos ver o que você quer para esse país daqui 10 anos. 12 estados do Brasil, a caravana da Uni é Brasil mais 10. Então embarca no convés de navio ou de busão ou até de avião. Em 12 estados é a nossa missão. Caravana da Uni Brasil mais 10! À tarde vai ter cineclube, vai ter debate sobre cultura em rede, conexões culturais no Brasil. E à noite vai ter um show do Fandango, Fundarão. E com vocês, abençoada companhia! E aí vai estar tendo daqui a pouco, às 9h30, depois do intervalo, um aulão com a Helena Nader, que é presidente da SBPC, que é a Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência. E a ideia é que a gente possa dialogar sobre como a universidade está hoje. Exatamente diante dessa especialização excessiva que a universidade
desenvolveu nos últimos anos, né, na contramão do conceito de universidade. Porque a universidade, quer dizer, a unidade da diversidade, né, ela deve, na verdade, dar uma formação mais ampla para permitir que as especializações não escapem da necessidade de formar um profissional, um técnico, mas que tenha uma consciência clara de sua posição na sociedade, né? O que aconteceu com a universidade foi que, como ela, com as suas, todas as suas deficiências, ela passou a ser um lugar privilegiado para os intelectuais, à medida que as universidades foram absorvendo intelectuais, elas foram privatizando os intelectuais, mesmo as universidades públicas. Essa privatização no sentido do que o intelectual passa a considerar importante a carreira acadêmica. Ele fala para os seus pares, não para a sociedade. Então, o intelectual saiu das ruas, o intelectual saiu da praça pública. Isso afetou muito a qualidade da discussão pública. As relações sociais, elas já não favorecem a que você desenvolva esse espírito crítico. É ser submetido, às vezes, a um processo de trabalho muito duro, né? A um processo de trabalho estafante que te ocupa 24 horas. Então, você, o profissional, depois não tem tempo para fazer isso que ele deveria fazer, de tentar continuamente se realimentar, se reciclar, etc. Então, acho que você realizar esse tipo de debate, para trazer esses temas à discussão, isso é muito importante para despertar o cidadão, estudante, para questões que ele não pode abandonar. Se ele abandonar, claramente ele vai entrar num túnel sem saída. O Brasil ultrapassou a Inglaterra em janeiro desse ano e se tornou a sexta economia do mundo. E caminha a passos largos para superar a França. E em 2 ou 3 anos ocuparemos a condição de 5º maior PIB do planeta. No entanto, segundo a ONU, somos o país número 73 em IDH, Índice de Desenvolvimento Humano. Uma maneira de dialogar, de conversar com a natureza que muitas vezes se perdeu e que nas nossas salas de aula está ausente. Onde está, pergunto eu, a árvore do quintal da escola no dia a dia da aula de biologia? Universidade sem pesquisa não é universidade, é uma escola. Então, o nome universidade, a definição do Anísio Teixeira, é o espaço de geração de conhecimento. Hoje a gente está na área de educação, aqui a gente na Faculdade de Letras, sabe? A educação está precarizada. O que é a aprovação automática hoje no governo? Não tem que ser assim, sabe? A gente não quer que o aluno ele decore aquela matéria, ele quer que ele aprenda, que ele crie opinião, faça crítica. Ele não pode escolher a profissão dele simplesmente porque ele passou e gostou mais de um professor que deu aula de química e acha que engenharia vai dar mais dinheiro. Não é assim que tem que ser. Eu entrei na universidade primeiro por uma questão profissional mesmo. Eu queria ter um bom salário e o mínimo que eu precisava era ter uma boa universidade. Mas eu acho que agora se ampliou um horizonte muito maior, assim. Os movimentos sociais, eu nunca tive contato antes. E trazendo isso para dentro da universidade foi muito, muito importante, muito legal, assim, porque como é que você vai querer que as pessoas lutem se elas não conhecem? Você tem que trazer para perto, para a gente conhecer e entender a realidade para poder lutar. Quem não tiver esse espírito não vá sentar numa cadeira de gestor público. As Unis são muito importantes porque elas resgatam o melhor do espírito da Univolante dos anos 60 e 70 na luta para construir um novo Brasil. E a Univolante ela surge como a necessidade de levar as conclusões do Seminário Nacional de Reforma Universitária para as bases do Brasil inteiro. E nós então percorremos praticamente quase todas as capitais do Brasil, começando aqui por Porto Alegre.
Então, essa presença aqui no início dessa caravana da UNE, eu acho que tem um significado muito grande para a UNE, mas também para mim, porque foi aqui que nós iniciamos essa experiência, que foi marcante no movimento estudantil brasileiro. O movimento estudantil brasileiro sempre esteve associado às grandes causas nacionais. E a caravana acontece num momento especial por isso, na nossa capacidade de colocar os estudantes onde eles sempre estiveram, ou seja, na defesa dos grandes interesses nacionais. Que o Brasil invista no mínimo 10% do PIB em educação, para que esse desenvolvimento econômico que faz com que nosso país ultrapasse a Inglaterra e a França, seja aproveitado pela maioria da população e não apropriado por uma pequena parcela da nossa elite. Entrar na Universidade Federal é muito difícil, principalmente para quem vem de escola pública. Só consegue passar, lógico que não é impossível, mas lá é extremamente elitizado. Só entra lá quem estuda nas melhores instituições privadas de ensino médio. Debater o ProUni é mais que debater uma questão educacional superficial. É discutir a realidade que vive hoje essa juventude, que tem essa oportunidade. É louvável, tá certo? Torcemos para que a gente possa ter uma uniformidade, uma equalização dos problemas daqui. E homenageio aos bolsistas do ProUni, em nome de Neiva e Silmara, que moram a quase 400 quilômetros daqui, tá certo? E moram, e heroicamente, são as melhores alunas da minha turma, são as duas colegas. Então, aí eu gostaria de pedir uma salva de palmas para essas meninas, que são heroínas, tá certo? Interior e capital são realidades diferentes, são realidades que não se misturam, entendeu? Quando a gente chega aqui para fazer um vestibular, é coisa que a gente olha e diz, o que é isso? Entendeu? Nós não somos preparados para isso. Então, assim, o ProUni, ele facilitou e muito. Sei que tudo acaba e que o fim anda por perto, mas não posso sucumbir sem a honra do sucesso. A fase de expansão do ensino superior e a fase de expansão, inclusive, da educação profissional, você vai ver no mapa do Brasil que as regiões Nordeste e Norte foram mais contempladas do que as regiões Sudeste e Sul. E está correto, e é para ser assim mesmo. O desenvolvimento econômico nos próximos anos, ele vai criar pouco emprego em relação ao que seria desejável. Então é preciso, sim, que as políticas fiscais, as políticas sociais, elas compensem esse déficit. Nós precisamos caminhar na direção, isso é uma utopia, na direção em que você trabalha menos, se ocupa uma fração menor da força de trabalho e você destina uma faixa maior do dia, da vida, para o desenvolvimento cultural. A cultura, na minha opinião, é a política com maior capacidade de integração que se pode pensar. A caravana, ela pensa uma série de debates, né? O desenvolvimento nacional, autonomia dos povos, a partir dos seus alunos. E dentro da programação dessa caravana, a gente pensou também uma programação cultural. O Cuca, ele é sobretudo uma rede estudantil, mas não formada somente por estudantes, mas de todos os fazedores de cultura. Que produzem arte e que querem circular esses conteúdos também a partir de uma rede. É mais um fluxo, é mais um processo de participação, onde a gente consegue envolver e mobilizar estudantes de artes e cultura e de outras áreas de conhecimento, para que possam pensar outras perspectivas nessas áreas de atuação. Então a gente se coloca em movimento, a gente se coloca em caravana, para conhecer novas pessoas, conhecer novos coletivos. Formulando cada vez mais o projeto e pensando agora esse Cuca 2.0, esse Cuca para mais 10 anos, né? Cuca mais 10. Tira a canga do boi, tira a canga do boi. Faltando arte
na educação do Brasil. A gente quer sensibilizar. Artes é tipo um link para tudo. E quem sabe daqui a 10 anos, né, o nosso curso seja bem mais valorizado. 10% do PIB para educação e os 50% do pré-sal para educação, ciência e tecnologia, na nossa opinião, não devem mais ser uma bandeira do movimento estudantil, mas devem ser opiniões abraçadas pela sociedade brasileira. Felizmente, encontramos um volume gigantesco de petróleo. Hoje, o Brasil é o país que tem mais potencialidade de adicionar novos barris de petróleo à oferta mundial de petróleo, de fontes novas. Não se trata apenas de ter mais petróleo, é preciso fazer com que os lucros do petróleo sejam corretamente utilizados. Por isso é importante a campanha dos royalties do petróleo para a educação. Não há maior adversário da valorização do professor, da educação, do conhecimento no Brasil, do que a ditadura do mercado financeiro a que o nosso país está submetido. Eu acho que o grande desafio nosso é pensar quais são os passos para esse país avançar nos próximos 10 anos. Quais são as reformas que esse país precisa fazer? Tá bom do jeito que tá? Uma universidade mais democrática! Uma universidade mais democrática! Para todos e todos! Para todas e todos! Depende de todos nós! Depende de todos nós! Bora pra luta, galera! Meu Brasil daqui a 10 anos? Daqui a 10 anos espero ter sim uma nova escola, espero ter sim uma nova universidade. Que tenha a diversidade do Brasil. É onde possa escolher um curso que tenha afinidades e não um curso que abre as portas para o mercado de trabalho. Que tipo de sociedade a gente quer? Então até lá, até esses próximos 10 anos, que a Uni não vai sair da luta, não vai sair das salas de aula, eu acho que a gente vai conseguir avançar para uma sociedade menos opressora, menos machista, menos homofóbica, menos racista. Eu sonharia com uma universidade plena para todo jovem que egressa do ensino médio. Um ensino fundamental de qualidade que vai garantir que daqui a 10 anos a gente esteja num patamar diferente daquele que nós estamos hoje. E ter mais profissionais também que vieram dessa turma que está agora, que veio junto com o Reúne, com o ProUni, com as cotas, dos espaços profissionais exercendo e mudando, né, essa estrutura que a gente tem, conseguindo romper esses paradigmas, porque nada é imutável. Eu me vejo com um pouco menos de cabelo, mais barriga, mas dando aula aqui nessa universidade. Estou me sentindo quase a governadora do estado de Pernambuco. Daqui a 10 anos nós seremos os meninos e o povo no poder. Eu gostaria de parabenizar a iniciativa da Uni. Pela primeira vez nos últimos anos, eu estou vendo o movimento estudantil discutir Brasil. É nessa perspectiva que uma instituição como a Uni, envolvida com as diferentes instâncias dos estudantes brasileiros, passa a assumir um papel de protagonismo. Que participem da caravana da Uni, porque ali eu tenho certeza que em algum momento você vai se arrepiar e vai descobrir que você faz parte disso. Cada um que estiver ouvindo, convença a mais 10, que é a minha proposta, estudantes, jovens, de todos os níveis, que tem que sair lutando por mais educação. Agora, todos vocês aqui, velho, é um tesão estar aqui com vocês, velho. Entra, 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 entra na...
gira, gira, linda. É a bola do jogo, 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 bola do jogo.